calma, Juliana. Calma, irmã. É $1,000 esse negócio. Galera, acabamos de chegar aqui no shopping, porque nós vamos fazer uma coisa proibida. Vamos tentar fazer uma coisa. Então. Vai, explica. Explica. Gente, eu quero furar minha orelha, porque eu só tenho um furo, tão vendo? Mas... ela já fez o segundo. Eu já fiz o segundo e o terceiro. Fechou. Fecharam os três. Por e quê? Aí, porque eu ela, tirei ela brinco tira. Pra educação física. Não, cuida. Não. Mentira. Fala a verdade. Eu tirei o brinco pra educação física. E aí, tipo, eu tinha recém furado. E aí, no meio tempo que o professor mandou, tipo, esse tempo que eu fiquei sem, fechou. O outro eu acho que sumiu. Aí quando eu fui ver já tava fechado. E esse aqui desse lado eu não sei porque fechou. Mas... e aí ela quer furar e quer que eu autorize. Então, como minha irmã. Mãe não deixou fazer outro furo. Então a gente vai tentar furar com a Rafa autorizando. Com a mas Rafa autorizando. Errado, meu pai tá pelo shopping. Mas então... a minha mãe não pode saber. Minha mãe não pode saber, porque se ela souber. E se minha mãe descobrir, eu vou falar que eu não sabia que ela não tinha deixado. Não vai não, porque eu gravei você falar assim. Falar isso. Não, eu tenho provas contra você. Nada importa, nada importa. Mas, gente, eu tô muito nervosa, acho que vai doer. E a minha irmã, como ela é uma irmã muito responsável, ela vem fazer isso comigo. Uhum. Vamos lá. Calma. Eu tô muito nervosa. Não fica nervosa, que é pior. Mas vai doer, com certeza. Para, Rafa, você não tá ajudando. Vai doer muito. E eu quero fazer 4 furos, eu quero fazer 2 em casa. 4 furos? É, eu quero fazer 2 em casa. Você tá levando dinheiro? Tô, o furo é de graça, mas só o brinco tem que pagar. Então... Tô. Então vamos lá. Eu tô com muito medo. Nós estamos procurando a loja, a gente tá meio perdida no shopping, gente. Ai, gente, eu tô muito nervosa. Ah. E seguimos procurando, né? Vamos ver se a gente acha, porque a gente virou pra um lado que não era e ela pois tá é. Muito nervosa. Gente, eu tô muito nervosa, eu não consigo. Ela não tá conseguindo. Ela sempre ela quer fazer 4 furos. Quando fizer o primeiro, não vai querer nem fazer o segundo. Que isso? Vamos lá. Chegamos. Chegamos na loja, estamos disfarçando, olhando as coisinhas. Estamos disfarçando, gente. A gente já leu ali, ó. Ali tá escrito, ó. É de graça, você tem que comprar aquele negócio e o furo é de graça. Nossa, cadê o negócio? Coisa. Pega o negócio que tem que comprar. Que negócio tem que comprar? Não, tem que comprar um negócio. Negócio não, mas tem que comprar o brinco. Vê se tem brinco que eu vou comprar. Ai, que lindo. Cadê esse? Ai, sorry. Menina vai fazer, gente. Aquela menina ali vai fazer, ó. Vamos ver as coisas de Harry Potter. Vamos olhar. Tá nervosa? Não fica, minha irmã. Vamos olhar. Ai, essa... essa loja é bem legal. Manda pra minha mãe, pra zoar ela. Vamos. Ali, ó. A menina vai fazer, a menina vai fazer. Sim, ela é estilosa. Gente, a menina tá 2 horas ali tirando a orelha. Tá fazendo 4 furos. Igual a Juliana. Não, eu não vou mostrar pra não expor muito, mas já tem uma fila aqui, ó, querendo fazer furo. Olha só. E a gente tá querendo nossa própria fila. Não tem ninguém atrás da gente, porque a gente tá na fila errada. Não, isso não é a fila certa. Mas a garota, ela teve uma reação bem de boa, tá? Não, a cara dela fez assim. Porque não dá pra fazer, porque eu tô com máscara. A Ju tá aqui escolhendo a joia. Eu acho que ela não vai conseguir fazer. Eu quero pegar a estrela, a pedra de maio. Feia. Pega um assim, ó. Eu vou pegar um, esse. Vai pegar 4. E eu gostei desse. Gostou de qual? Ela vai na tua frente agora. Tava boa de furar aquilo aqui na frente dela. Ali. Onde que eu boto isso? Bota ali em cima. A Ju, olha a Ju. Vamos entrar ali naquilo, acho que eu não. Mas ali a moça tá indo pagar. A fila é aqui. Mas ué, agora a gente criou uma fila já. Não é. Mas você não trouxe a identidade? A gente pede uma foto pra minha mãe, calma. Pede logo. Será que eu não trouxe? Já tem uma fila lá fora, gente. Olha ali. É, hein. Vou continuar aqui dentro. Tem uma fila. Você tá entrando na fila. Pô. Meu Deus do céu. Ali, a garota já e tá ali, ó. Pra que é a minha identidade? Fala que a gente tá indo num brinquedo pra ser minha identidade. Pra entrar no parque. Fala que é pra entrar no parque. Isso, boa. Eu acho que eu tenho sua identidade aqui. Eu mas... também acho que você tem, velho. Tem, sim. Minha mãe não tá querendo dar a identidade da Ju. Olha não, só. Eu não ela tá pedindo, minha mãe não tá dando. Ela já tá que? Nervosa, tá nervosa, ó. Tá, obrigada, beijo, tchau. Vai mandar? Vamos ver se ela vai mandar mesmo. A menina tá ali já há meia hora, ainda não furou. Gente, nós vimos aqui o preço do brinco, né? Tá $41. Então eu só vou fazer 2 furos. Ela eu ia fazer 4. $41, ela vai fazer 4, ia dar R$1.000 só de furo de brinco. Por isso que eu furei de graça. A joia é caríssima. Ou seja, reduziu aí pra fazer metade dos furos. Também vai dar caro a beça. E se eu fizer 3, então? Eu faço 2? Não, vai dar muito caro. Não, aí eu pago um baratinho. Feio. Não vai ficar feio. Eu faço não, 2. Não tem baratinho, é tudo caro. Eu faço 2 e nas duas. Não, e então eu não vou assinar. Para com isso. Eu não vou assinar. Vou ligar pra minha mãe agora. Gente, olha só. O que tá acontecendo é o seguinte.
A moça, ela perguntou assim, a Ju... Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? 14. Aí ela falou assim, algum pai com você? Eu entendi, parente. Aí eu falei, eu. Ela falou, aí ela começou a rir. Ela só riu, né? Aí ela falou assim, eu tenho 25. Sendo que a gente tem 14, eu teria tido ela com 10 anos. Ou seja, ela pegou minha identidade. Ela falou assim, eu tenho 25. Aí a mulher virou só, tadinha. Ela falou, tá, me dá sua identidade. Mas ela ficou com pena, tipo, nossa, foi mãe tão jovem. A gente tá super nervosa. Deixa eu ver a mão. Calma, eu tô prendendo o cabelo. Deixa eu ver a mão. A mulher tá falando que eu sou tua mãe, que eu tive com 10 anos. Saiu isso tudo aqui de dentro de mim. Agora tem mal aqui, ó. Espero que ela. Deixa eu ver tua mão. Não sabe falar inglês, a gente passou os números errados? Não, a gente sabe sim. A gente só não. Ela tá nervosa. Olha, a gente escolheu esse aqui, ó. Esse 3, né, mana? Outro colheu esse long pulse. O que significa long pulse? Que dois mais. E eu acho que a gente falou long pulse, sabia? Ah, não importa. Eu não sei o que é isso. Nem. Tá nervosa? Olha pra irmã. Ai, pô, me dá pedrinha no meu aniversário, é tão fita. $75, nem que você fosse uma irmã de ouro, não. Olha esse aqui, esse aqui deve ser quanto? 1 milhão, esse aqui deve ser 1 milhão de reais, certeza. Olha só. Desculpa, eu tô metendo a mão em tudo. Fica calma. Tô sentindo muito mal. Não, não, vai demais não. Aqui é isso. Eita, eita. Calma, tá passando mal? Tá passando mal? Calma, Juliana, Juliana, calma. Não, não. Não, fica calma. Que isso aqui? Ali a moça tá vendo. Aí ela tá vendo, você tá conferindo os dados, hein? Ela tá assinando ela pra ser responsável. Quase que eu assinei por ela também. Aí ela tá nervosa, eu tô sentindo que ela. Calma, calma, calma. As outras meninas. Me dá a mão, droga. As outras meninas não fizeram isso. Para, isso? Para de querer me comparar. É engraçado, porque agora que minha vida não tem fila, né? Por que você tá segurando isso? Eu gostei muito, tá me distraçando. Acho que eu vou comprar, mesmo não tendo um Jota. Gostei muito. Ela cai, ela tá aqui, ó. Mostra. Ai, perfeita. Vai, vai limpar, clean. You went in the same spot you had it before? Yeah. É. Ela tá conseguindo ver que eu já tive. Viu, viu. Você já teve. Ela falou Scott. Será que você vai fácil, então, já que eu tenho. Não, vai doer bem mais. Ali, ela tá marcando, gente. Calma. Eu não quero ver, vou fechar o olho já. Me conta. E já foi. Desse lado. Ai, ela vai vir desse lado, calma. Does it hurt? I mean, you had it before. Yeah. It hurt that time? No. Ok. Calma, calma, hein? Dá uma little girl. Porque tem uma marca, garota. Desculpa. Ai, falta tirar o cordão da orelha. Ih, ela tá suando pra caramba. Vai logo, droga. Calma, calma a mão, vai. Calma, ela botou o negócio ali. Vai agora. Sit up straight for me. Calma, irmã. Ai, não doeu nada. Não doeu? Não. Nada? Não. Ai, meu Deus do céu, calma. Ai, ai. Ainda precisa fazer show, né, bobona? Oi. E esse doeu? Não. Esse sempre dói mais. Thank you. Ela vai limpar. We're gonna clean it 3 times a day. Okay. We're gonna use a Q-tip. Quando ele vai 3 vezes a dia. Ok, thank you. Tem que pagar agora, minha filha. Vamos lá. Isso é $1,000 esse negócio. Tá bem? Absoluto. Deixa eu ver. Cara, deu não. Achei que ia doer mais, tá? Sério? Dá pra ter feito o terceiro. E aí a gente pegava esse brinco e depois trocava. Pegava aquele de bolinha? Ah, dá pra fazer isso, tá? Não, vou pegar nada de bolinha. Porque aquele de bolinha é caro pra caramba também, tá? Gostou? Tá melhor agora. Tá melhor? Agora a gente tem que pagar, não, vamos ver quanto vai dar. Cara, muito certo, tá? Ela não pediu nada. Pediu tudo. 37. Quanto? Ela deu 37 tudo? 55 37, querido. Ah, 55 37. E ela vai te dar isso? Pra você limpar, irmã. Amei muito. Pra você limpar. Você ganhou. Ai, que linda. Não vai deixar fechar, né? Vou tirar nunca esse brinco. Ah, tá. Ah, também pro meu rim. $55, gente. Convertendo. Cara. Dá tipo uns mil. Sacanagem. Dá uns R$400. Cara, foi bem de boa. Gostou? Aham, foi bem tranquilo. Você é muito forte. Parabéns. Obrigada. Ela falou. Cara, ela identificou que eu já tive um. Dá pra ver, minha filha. Ah, eu não consigo ver no espelho, tipo, olhando. Thank you, bye. YouTube. Olha ela, tchac-tchac, tá furada a orelha dela. Aê, let's go, guys! E quando a minha mãe vê? Ela não vai ver. Agora ela veio aqui em outro lugar comprar brinco, né, Ju? Aqui não, tá? E a gente descobriu que aqui também fura, né, Ju? É bem mais barato o brinco aqui. Brinco aqui é bem mais barato. Bem mais barato, gente.
Mostra aí o seu brinco. Eu poderia ter furado aqui. Mostra aí o que você comprou. Não, esse aqui é o que esse ela tem. Que ela tem e agora eu vou trocar. Olha. Eu acho que aqui senta nessa cadeira. Olha que lindo. É lindo, eu vou colocar agora. Só tô esperando dar o troco. Tá. Bom, galera, hoje já é outro dia. A Ju foi pra casa, a gente chegou em casa tarde, né? E eu tava lá na casa dela e minha mãe não percebeu nada. Minha mãe não falou nada. E a Ju também, ela fez uma estratégia. Ela chegou logo e foi pro quarto. Então ela ficou no quarto, mexendo no telefone. E agora, o que eu vou fazer? Vou lá. Ali, minha mãe, ali, minha mãe, ali, minha mãe. Ali, minha mãe. E aí eu quero saber a reação da minha mãe, que ela não sabe. Eu vou contar. Eu quero gravar isso, entendeu? Olha ali, minha mãe. Olha ali ela. Mãe, você já viu algo diferente na Ju ou ainda não? Não. Você não viu nada diferente nela? Não. Mentira. Você não viu? Sobre o quê? Você não viu mesmo? Tá falando de quê? Ah, do brinco que ela furou a orelha? Aham. Uhum. Pois é, ela me mostrou ontem à noite. Ah, aí eu fiquei olhando e não tava vendo. O que você achou? Aí eu... Ué... Eu achei bonitinho. Só que ela vai fechar de novo, porque ela fura e fecha. Eu falei, como você conseguiu furar sem mim? Aí ela falou, eu fui com a Rafa. E a moça pensou, ficou com pena, achou que a Rafa me teve com 11 anos. Que a Rafa falou, sou eu, a mãe. E a mulher tava perguntando se ela tava com alguém, sim, né? Gente, sim. Sim. Gente, então você não ficou brava? Não, com isso não. Porque ela não queria que minha irmã furasse, porque toda vez minha irmã deixa ela fechar. Ela fecha, por isso. Ela fecha, ela não consegue manter. Sim. Entendeu? Que ela limpou. Ficamos presas. Ai, outro vídeo. Ficamos presas fora de casa, todo mundo. Mas ela já limpou hoje? Por sim, ou não? Eu acho que não. Ela não tá nem ligando. E ela tá com produto, né? Pra tem que ela falou que tem um kit, né? Tem um kit. Ela ganhou um kit. Bom, então já vimos a reação da minha mãe, gente. Deixa muito like aí nesse vídeo. E se inscreve no canal também pra acompanhar tudo. Tudo que agora eu tô gravando, tudo, gente. Então se inscreve, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!